alguns amigos, mas ele tem que ser interessante, e também de explicar melhor o que ele tem. Porque fim de três que a pessoa sabe, você tem que ser aqui no contato de todos, e aí você restaura que a pessoa vai estar se fazendo para você, sua família, e se conhecer uma pessoa aqui, no seu esporte, pode ter uma das unidades licenciadas de pesar o chute inicial do esporte do Rio Corinthians Paulista. Vem com a prova de que você será o definido número 37 do Parrezinho da Cabeça e com esse estado campeão. Referência no mercado de uniformes esportivos, a Esporte Ação está comemorando seus 30 anos de atuação, priorizando qualidade e inovação em seus produtos. A empresa agrega cada ano novo estilo à sua grade de materiais, como a respeitada linha feminina e a coletânea de agasalhos que unem a combinação ideal para uso também no dia a dia. Ligue para 11 2941 3050 e saiba mais sobre nossas unidades de atendimento e modelos disponíveis. A maior conquista do esporte você encontrará no troféu Sevigali. Compromisso com você, campeão. Dê mais emoção na sua pelada, com os seus amigos e comprove. Troféu bonito, bem trabalhado, tamanho da sua escolha. Visite o nosso site www.sevigali.com.br. Troféu Sevigali, a marca da sua conquista.
Obrigado pela sua presença. Você transmita todo o abraço, não só do Negritude, quanto do campeão, do vice-campeão, de toda a família vaziana, aos seus familiares. Até agradecer aí. O pai era um grande admirador de futebol da Vaz. Aí quem conheceu sabe quem que é. Aí. Não vou falar muito aí não. Mas aí parabéns ao campeão, ao vice aí também. Grande futebol aí. Obrigado, Negritude, também. Obrigado a você. Salve, Lio. Uma dessa é sua, ok? O troféu carrega o nome do Lio. É troféu Liomar Rocha Vieira. E é ele que vai ajudar aqui, que vai ajudar na premiação de todo mundo. Maravilha? Bate fácil, Vila Iocuné. Santa Rita, campeão Copa Negritude de futebol vaziano 2015-2016. Ei, ei, não mexe no retorno não, querido, dá interferência aqui. Ah, vira lá do jeito que tava, nas suas costas. Aí deu retorno, beleza. Não, era pro outro lado mesmo, filho. Era pro outro lado. Era do mesmo jeito que tava. Não é pra não dar fonia. Tá bom assim. Cuidado aí. Pera aí, eu tô tendo certo, não, capitão. Pera aí. Agora é o seguinte, capitão, cara preta.